Fala aí galera, Basto aqui e bem-vindo ao primeiro gameplay do canal. O jogo aí inicia em uma música, só que já é a quinta vez que eu tô gravando. Outras ocasiões eu não gosto, mas nessa última eu vi que minha voz fica muito baixa e a música do jogo fica muito alta, então vamos jogar. Esse é um jogo da Steam. Ah, lag, sai. Ele é de graça. Feliz ano novo a todos. Só pra constar, se eu tiver com voz de sono, chamou porque são 6h30 da manhã. E tipo, tá de graça o jogo na Steam. Ah, tipo, um jogo divertido, mas passar o tempo legal. Mas sendo de graça, não sei se é por causa dessas promoções enormes que estão sendo assim, mas quem tá de graça, acho que ainda não deve custar alguma coisa no negócio. Então é assim: eu tenho que pegar o maior número de caixas que conseguir, assim morrer. Quando eu morro, zero. O recorde aqui, se não me engano, é 15. Eu tô na décima já. Mostra ali em cima, se vocês conseguem, se vocês perceberem. Bem de onde. Ah, é, morreu, morreu, morreu. Essa arma é um sarro, cara. A fatia, os bichos meio a minha fatia também, assim. Vai fatia no boss. Não sei se é um boss, acho que. Ah, é, mãe. Meio que cagada. Falou. Vai pegar o outro ainda. Meu Deus, esse fantasminha aqui que eu tô matando. Opa, Green Launcher. Ok. Aí, pegou os três e pulou. Cara, joga as coisinhas pra mim nesse momento, a katana. Mina. Ui, puta que pariu, velho. Tá, precisa bater meu recorde. Pegou errado, não, certinho. Já tô dormindo em cima. Ah, katana. Caraca, velho. Caraca, velho. Nossa, da hora é minigun. Se der, velho. Tipo, esse jogo. Quando eu jogo sem o sharp tá suave, nossa, velho, tipo, o FPS dele é muito alto, às vezes fica assim, agora tá no 30 parado. Isso não tá muito chato. Por isso que ele. A mina, velho. Três espadas, eu não sei se só são três, mas eu tenho liberado três espadas. Segunda é muito difícil, então eu tô jogando a primeira ainda. Ó, deixa nos comentários aí. Sei lá, eu tenho. Ó, pra baixar aqui no meu Steam, que eu troquei de computador, eu tô com um Team Fortress. Porque, tipo assim, esse canal não é só meu. Então, sei lá, tem uma caralhada de nego postando vídeo aqui. Não sei se o Matheus, essa vídeo vai ser postar Matheus, Mate, sei lá, Mate, Camargo, sei lá, porque é público do tipo. É. E a conta da Steam que é dele. Tem uma caralhada de jogo, só que troquei de computador, esse computador é pior. Mas olha, ele tava com o postal da Steam. Baixei. Ah, uma coisa. Ah! Eu já fui par de Steam, tá com desconto. Era 70 e pouco, sei lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, só leva outro. Isso.
Nossa, cara, no começo era muito ruim. Agora, três caixas morriam. Vermelho que vem correndo. Deixa eu aproveitar aqui, renovar os meus flame troll. Aqui. Morri então. Os verdes são os devagarzinhos. Uma mina ali. Ela sumiu. E esse é o vermelhinho. Está atirando. Pegando ele, pegando ele. Nossa, mãe. É mítico. No nível máximo que dá pra fazer 40. Ah, não. Oh, 41 caixa, cara. Meu recorde era 15. Bem, tô pegando um jeito de jogar essa mão aqui. Não posso me cortar, você disse. Não! É isso aí, galera. 7 minutos. Acho que só nessa vida. Deixa nos comentários sobre o que vocês querem que eu baixe. Vou colocar o nome do jogo escrito na Steam, que eu acho que roda aqui. Se eu não fazer o vídeo, dizer que venceu assim, com mais votos, é porque não vai rodar no meu computador e eu dou um jeito aí depois com a coisa. Então é isso, valeu, falou e até mais.